sabe, é o rostinho bonito, ele pagar $1 milhão. Garotos! Vocês dois! Foi ele que começou. Estão sendo acusados de homicídio. É armação. Vai de volta a Macau. É o meu plano. Você precisa saber de uma coisa. Eles não me querem porque eu roubei uma coisa deles. Eles me querem porque eu vi atirar em alguém. Uma mulher morreu nos meus braços. Se eu voltar com você, eles vão me matar. Que se dane. Acho que estamos na Mongólia. Ele quer que a gente beba com ele. Nós temos que ir. Uma dose. Quem conhece algum jogo mongol com bebida? Sayonara, baby! Connor! Cola a bola. Ai, não, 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 não. Tá bom assim? Elimine os dois antes que cheguem a Hong Kong. Corre! Promete que vai me soltar. Não! Você não está em posição de negociar. Temos que cantar pra passar. É uma tradição. Canta alguma coisa. Bing, bing, bye, bye. Qual é a da? Coan, jim, fa, jenga, xin. Hein? Xie, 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 xie. E se eles contrataram você pra trazer outro cara branco de volta? Somos todos iguais.